O projeto Cidade Segura, que retira os fios soltos espalhados por Goiânia, começou no centro da capital, mas teve que ser interrompido por causa do período natalino. Agora, as equipes da Prefeitura, da Equatorial e das empresas de telefonia estão no setor sul. Uma região onde também temos tido uma visão importante aqui para os moradores. E como vocês podem ver, foi realmente procurado um ponto aqui, como todos podem ver, fios pendurados, gambiarras aqui amarradas. Então, para vocês verem a importância desse programa. Até agora, mais de 50 toneladas de fios já foram retirados dos bairros por onde o projeto já passou. Aqui no setor sul, o trabalho deve durar 60 dias. É um programa que nós estamos fazendo por fases, por regiões, né? E ao sair daqui do setor sul, voltaremos para o centro, já estaremos já passado o fim do ano. Então, iremos iniciar, voltar ao centro para que possamos concluir aquilo que já falamos do centro, que é a requalificação. E esse programa no centro da cidade também faz parte da requalificação. Os fios são destinados para cooperativas credenciadas à Comurg. A prefeitura separa isso para o social. São toneladas e toneladas que nós distribuímos para as cooperativas que vêm trabalhando, que estão cadastradas, inclusive, da cidade de Goiânia. E essas pessoas, as cooperativas, então, fazem o trabalho devido, descartando nos locais certos.